Beleza, Matheus Garas na área, estamos aqui começando mais um vídeo. E hoje, mais um vídeo sobre caçadas no ferro velho aí. Mas antes desse vídeo começar, eu vou pedir que vocês, pessoal, deixem um like, se inscrevam no canal, que é bastante importante pra gente. Lembrando, pessoal, esse vídeo está sendo apoiado pelo depósito da Gênesis Logística Reversa, que é o ferro velho lá, aonde nós vamos estar gravando hoje. Se você quiser alguma informação de telefone, endereço, tudo bonitinho, vai estar tudo lá embaixo no descritivo do vídeo. Hoje nós vamos levar um inscrito para passar um sábado lá no Ferro Velho, tá beleza? Então agora eu tô indo lá buscar ele, tô indo levar ele lá pro Ferro Velho, são 35 km aqui de casa, lá em Comendador Soares, Nova Iguaçu, aqui no Rio. E nós estamos indo direto para lá e vou deixar o garoto ficar à vontade lá no meio das peças para ele conhecer, procurar alguma pecinha pro carro dele, entre outros. Vocês vão ver por aí no vídeo, tá beleza? Então, vambora, pessoal. Vamos lá buscar ele. Mais um vai querer ir pro ferro velho agora. Retardado. O melhor agora foi a mangueira do ar-condicionado do meu carro estourando. Explodiu no meio da porta da minha casa ali. Aí eu falei, cara, vai dar ruim. Os meus vizinhos, cara, pularam de susto, tomaram o maior sustão, mas conseguimos sair com o carro. Vou ter que dar um jeito agora na mangueira. Eu vou passar rapidinho na oficina ali agora a perguntar pros caras se a gente vai ter que botar uma mangueira nova ou se aquela lá vai ter como prender, porque eu vi que ela soltou numa emenda. Só que agora eu não sei se tem como mandar uma abraçadeira, não sei o que é. Então vou aproveitar, vou ter que passar ali rapidinho na oficina os caras, só pra eles verem mesmo que alguma coisa, que qualquer coisa, se tiver que trocar a mangueira, eu já pego lá no ferro velho, né? Já vou estar lá. Aí, galera, tô com os garotos aqui, já chegamos aqui no ferro velho. Cara, o gimbal, eu esqueci de botar ele pra carregar, ele descarregou. Agora a gente chegando aqui, já deu um problema que só vocês vão ver no outro vídeo, tá? Um monte de problema que deu no Corsa pra gente chegar aqui, né? Vocês vão ver no vídeo passado, mas chegamos aqui no ferro velho e vamos botar os garotos pra conhecer o ferro velho aí e brincar um pouquinho no meio dessas peças. Vamos lá, vamos se divertir um pouco. Tenta aí, Rafaelzinho, o Nicolas também. Ai, meu Deus! Rafaelzinho, aqui é a área mais dos importados. É, aqui tem umas picapezinhas, Hilux, esse bagulho assim. É, aqui já é... Eita, mudaram tudo. Esse aqui é o Infiniti FX50S. E esse aí é uma longa história, esse carro, é V8. Tá no lugar? Tá no lugar o motor. Aí, o Rafael já começou a gostar dos importados. Ah, isso aqui é minha praia, né? Caraca, é o Infiniti, né, cara? É o Infiniti FX50S. Pô, mano, deve ter alguma trava aí. Tem aqui, já estouraram a trava já. Vê se tu consegue achar, achou? Olha o V8zão. Depois pesquisa sobre esse carro na internet, tu vai ver. É uma matéria maneira até. Nissan Motors. Aí. Maneiro. Ah, o amortecedor já tá cansadinho. Deixa eu Pra baixar. Só não pode esquecer as caixas de ferramenta, hein, Trujão. Aí, HB20, HRV, Toro. Ali é mais picapes, a galera já conhece. Ó, o Rafael já se intrujou no meio de um carro aqui já. Esse eu gosto. Gosta desse? Eu acho. Esse carrinho é muito maneiro, Rafael. E se tu olhar aqui atrás, eu já abri aqui, ó. Aqui, ó, motorzão Mercedes. Ah, tu vai ver Mercedes-Benz escrito lá, ó. Ai, meu Deus, é um Smart. Já viu o motor dele, Nicolas? Não. Olha lá. Cadê? Ah, olha a hélice da ventoinha. Que isso, cara? Esse aqui é o meu computador, tem um desse aqui, pô? Isso é, é o cooler de computador. É o cooler de computador, esse aqui, pô. Maneiro. Meu irmão. Focus, cara, tem uns carrinhos aqui maneiro, ó. Spin, tal, ó. A galera sempre me pede, Matheus, mostra esse carro, Matheus, mostra aquele. Eu me lembro agora da galera ter falado do o Vectra C. Teve um garoto que botou um Vectra C. Fiat Uno, tem muita gente que pede. Mas o quê? Tem uns outros carros. Eu vou tentar mostrar aqui pra vocês. Os garotos estão pra lá? Eu vou filmar o Rafael, porque o Rafael é muito engraçado. Só tem que dar um jeito de arrumar, guardar essa caixa de ferramenta. Ah, e tem um outro. Esse é o RCZ, mas tem o 308 também. O Rafael queria entrar numa muriçoca, né? Um caminhão, moleque, olha esse banco. É 2.500 um banco desse na internet vendendo. Só os da frente. Só os da frente. O banco é brabo, né? Está ali, ó, câmbio automático. Pode levar pra você. Muito maneiro, né? Bala demais, mano. Pô, esse carro é muito brabo.
Esse teto bolha, então, quem gosta desse carro aqui, quer ver, tem um vídeo específico desse carro no meu canal. Você pode entrar aí e assistir também. Lancer GT, Focus, BMW, tá? Tem vários carrinhos maneiros aqui. Quem me incomoda essa hora? Ali, Rafael. Deixa eu atender, deixa eu ver quem é. É o Uriel. Assessoria Matheus Garage, quem deseja? Isso aqui é um Astra, não parece, mas é um Astra. Ponto. Eu vou procurar um outro carrinho aqui pra mostrar pra vocês. Ah, o estilo aqui, ó. Procuraram um estilo também. Esses dias estavam procurando um estilo, me falaram. Esse estilo eu não tinha visto ainda. Maneiro, né, Nicolas? Olha o volantinho. Já vendi peças de um desses aqui já. Ah, o banco tá meio rasgado, cara. Tem umas pecinhas aqui que dá pra... Pô, mas os peças não tá, não tá tão ruim assim também, não. Eita. Tá brabo aqui mesmo. Nada, nem tá arranjando, mano. Valeu. Ó, o EFA. Ó, o fusquinha que tá lá embaixo. Aquele fusquinha eu não mostrei ainda, tá? Valeu. Aquele fusquinha não é pra peça. Acho que é de alguém daqui. Botou eu vou procurar. É, tem que procurar. Pessoal, essa área aqui, eu acho que não tá à venda não, tá? Mas eu queria ver esse fusquinha aqui, ó. Eu acho que é de alguém que trabalha aqui. Mas eu queria dar uma olhadinha nele. O fusquinha tá maneirinho. Ó. Só pra mostrar pra você mesmo. Cuidado pra não se furar aí, ó. Já foi feita uma alternagem nele, já. Esse é um Fuscão. Já dá pra ver lá o que é um Fuscão, ó. Já deu uma internagem nele já, ó. Vai estar aí no tempo aí, tá se acabando. Vidro traseiro. É um Fuscão. Ó. Tá bonitão. Gostei. A tampa tá certinha. Tá originalzinho e bem alinhado até. Tá vendo? Tá bonito. Top. Painel jacarandá original. A gente teve um desse, né? O cara já aí do canal já sabe. Um não, tu vai ver vários ainda. Ó, Fiat Uno aqui, ó. Galera que gosta de Fiat Uno. Aí, ó. Fiat Unozinho também. Ó, o teto. O teto já era. Essa aqui é duas portas, essa aqui já tem quatro. Ó, Polo. Ó, eu tenho marido de andar assim, essa fileira. Depois eu pego a outra por lá que eu consigo ver os carros que eu quero. Ó, Fiat Uno, mais Fiat Uno aqui. Ó, painel interna. As paradas todinhas. Algumas já ainda estão dentro, né? Que tipo assim, pessoal, esses carros já estão aqui um bom tempinho, tá? O Palio Weekend, Palio, Corsa. Os Corsa daqui eu já conheço todos. Palio Weekend, você falou Palio Weekend, lembrei do meu carro na hora. Aqui, é esse aqui. Lembrei logo, mas esse é o motor... Ah, não, é normal. É. Vamos achar, ver se a gente acha um Gol aqui igual do Rafael. Eu vou lá na porta. Mas tem... O que é isso, cara? Ah, Honda. Esse é um Accord. Honda, né, meu irmão? Esse é um Accord. Se eu não me engano, aí, mano, é um desse aqui que eu ia comprar, só que o meu era coupé. Accord não era, então era Civic. Não, Accord de coupé, de coupé. Tem? Pô, é maneiro então. 180 caraca, filho. Cavalo, olha o que fizeram com a porta dele. Caraca, olha o teto. Caralho, é esse aqui mesmo que eu ia comprar. Tenta só bater pra cima. Comprar, bater pra cima ele sobe. É porque eu já subi, acho que no teto desse carro também. Ó, outro estilo aqui, ó. Eita, porra. Tá com medo, porra? EcoSport, EcoSport. Vamos ver se a gente acha um carro igual ao do Nicolas. Ó, tem um AP aqui, Rafael. Ah, mas esse aqui é diferente do teu. Mas tem um lá pra trás também. Eu sei que tem porque eu já vi. Os garotos estão se divertindo aqui. Meu Deus, cadê o Pedro? Ah, esse é 16 válvulas. O do Pedro não é esse, não. É 16 aqui. Ó, Rafael, outro AP aqui, ó. Mas esse é multiponto. Golzinho ali também. Aqui, ó, tem um Golzinho aqui igual ao do Uriel. Ele tem uma Saveiro. Mas tá sem para-choque, Rafael. Caraca, esse aqui acabou. Não, esse carro aqui deu PT, mano. Tem como arrancar nada dele, que só motor. Dá. Moleque, isso aqui só faz a escavadeira tentando agarrar ele. Essas marcas aqui no teto, com certeza. Mas nada, conseguiu só um vidro mesmo, cara. Vidro. Talvez o eixo dele também esteja bom. É. Não, pra cá tu não vai encontrar nada, Rafael. Se tu olhar, ó, o pátio vai até aquela árvore lá atrás lá. Negando. E tem carro até lá. Eu quero uma setinha no meu carro também, caiu ontem. Rafael, olha esse micro-ônibus, Rafael. Eu já entrei nele. Tinha um aqui mais inteiro, só que no dia que eu fui ver, tinha um cachorro, moleque, na porta do bagulho. E ele não queria sair, o filho da mãe. Vai, Rafael, se diverte. Ah, eu pensei que o Rafael ia pular a roleta, ele já vai pro motorista. O garoto é doido, ele gosta de pilotar esse negócio mesmo. O garoto é doido. Não sou bobo nem nada, eu passo na roleta igual gente, ó. Ó,
Tá a passar, tio. Ai, meu tio. O bagulho já vem aqui, já agarra um, já toma. Já toma no que é teu, né? Cara, esse aqui tá muito ruim. O cardan dele tá aqui dentro. Isso aqui é um cardan, não é, rapaz? É. Já forçou a porta de trás? Abre aí, piloto. Ai, meu Deus. Não me tranca aqui dentro, não, hein? Rafael, fogo. Dá pra se divertir aqui, né, cara? O garoto é muriçoqueiro mesmo, né? Tem, ai, e isso aqui é carro de caminhoneiro mesmo. Tu acha que é uma garrafa de gasolina? É uma garrafa de mijo, isso aqui, com certeza. Nossa. Já arrumaram a caixa pra bater lá, gente lavando. Ah, meu Deus. Tem outros caminhões aí, mano. A maioria dos caminhões já foi tudo aí, sucateado. Tem um azulzinho pra gente, não. Deixa eu ver, pra cá. Tem pra cá. É só botar essa cabine no lugar aqui e a gente dá uma olhada nela. E não tem nada aqui dentro. Ah, Rafael, tem uns 710 aqui, ó. Tem. Aí, ó. A porta tá novinha. Senta aí. Mas tá sem alavanca também. Moleque, olha o motor ali, mané. Olha o motor. A turbina aí, ó. A turbina. É, eu filmei essa turbina uma vez. Ali, maneira. Esse é um 709, esse aqui, já é mais antigo. Caraca, esse aqui aproveitaram mesmo, filho, as coisas. Esse aqui já tá pronto pra ir embora. Eu vou sacanear eles. Olha o capacete, tá cheio de tralha dentro. Puta, caiu. Vambora. Bora, Rafael. Capacetezinho maneiro, rapaz. Tem outro caminhão ali. Aí, olha esse aqui, pessoal. Esse aqui bateu feio, ó. Esse aqui bateu feio. Tinha mais caminhão. Só que foram tirando, né? Moleque, dá pra gente pegar um galão desse aqui, moleque, fazer uma caixa d'água. Já agarrei, não precisa ser vítima. Sem volante. Ai. Vou dirigir com... Toma, bota teu capacetezinho. Moleque, teu chapéu parece muito com o meu. Só muda o logo. Ó, tem até as cortininhas, Rafael. Ai, meu tio. Abre o teto solar e vamos embora. Abre a mala e solta o som. Rafael, fogo. Isso aqui é blindado, Rafael. Aí, Rafael, quer umas placas de aramida? Quero. Tá dentro da porta aí. Corta a porta fora. Olha o console. Eu quero o console do I30 pra botar no meu carro. O I30? Falaram que dá certinho. É. Eu vi o vídeo na internet, o moleque lá da Automod. Caraca. Automod, Automod. Olha o para-choque aí, maluco. Eu sei que tu não tinha visto. Do jeito que tu é... Corsa, olha o golzinho. Você tá quebrada, Rafael, tá quebrada. Eu me amarro nesse carrinho aqui, ô Nicolas. Olha o RPM dele, só vai até 6.000. 5 já tá cortando, por quê? Porque é diesel. Diesel, o RPM é muito baixo. É aqui, 1.116. Como é que você montou no seu carro? É. Deixa eu ver se tem som da lambda. Não tem nem motor, cara. Como vai ter som da lambda? Tem um injetado, Rafa. Tem um injetado só. Tem um Gol aqui atrás também. Esses carros aqui eu não vi ainda. Porque quando eu vim aqui não tinha carro aqui. Tem duas Fiat Uno aqui acabada também. Ih, é CHT, Rafa. Não é carro. Olha os bancos da Adventure. Aí o GLX 1.8, ó. Aí, essa daqui dá. Será que é injetado esse carro? Ele tem uma marca de tiro ali atrás, mano. Já tá aberta, Fé. Abre aí com a tua brutalidade, vai. Ferrada essa merda. Legal que. Ó, mais Fiat Uno aqui, pessoal. Uma, duas, três. Tem uma Premium aqui também. Galera que gosta. Peugeot 206, igual do Pedro. Peugeotzinho. Tem que ver se é. Tem que ver essa aqui, ver se é o. Não. Deixa eu ver se... Vai. Puxa aí. Ah, tem que ver qual motor que é. Mas acho que é 1.0. É 1.0. É, esse é o MPI. Tem que procurar outro. Golzinho Uno aqui, ó. Pessoal, como eu falei, Uno tem muita. Ó, Vectra. Aqui, ó. Outro... Esse aqui é um Celta. Ah, a buzina do Celta eu peguei desse aqui. Puta, merda. Do... Esse aqui é o do novo, né? É. Não tem mais painel, não. Mas não tem mesmo. Ah, eu peguei a buzina desse aqui e o volante desse aqui. O volante do meu carro já tava nesse carro aqui. E ó, e outro, olha lá, mostra lá. Olha lá, a garrafinha da Siriplast.
Todo mundo tá maluco? Todo mundo usando. Lembrando que esse vídeo também é apoiado pela Siriplast, tá pessoal? É, senão vai que o carro desce, né? Tem que dar uma... Vamos procurar ver se a gente acha o gol ou... Aqui, ó. Aqui agora a gente faz isso, ó. Pula duas faixas. Achamos uma têmpora aqui, vamos ver se... Tá aberto aqui, Nicolas. Ih, esse aqui é 1.8, 2.0, eu acho. Esse motorzão aí. Aqui, ó. Não, vamos nessa fileira aqui, ó. Você vai se perder. Palio. Moleque. Aí, aqui tem muito daqueles lagartos, aqueles calangozinhos. Passou um aqui agora também, foi um susto com ele. Achou o quê? Um palio? Ah, não, é 1.0, fraco. Aqui, tem uma palio e candy aqui, ó. Tem motor? Tá sem motor. Tá sem motor? Sem motor. Aí, esse tem injeção igual o teu, ó. Vou comprar um soquetezinho desse daqui original. Aí, ó, a hélice aqui, ó. Tá inteira. Tá vendo? Talvez eu pegue. Vamos ver. Vamos ver se te acha as peças dos meninos primeiro. Já acharam um golzinho ali? Ah, esse aqui também é 8 válvulas. Esquece. Vê o golzinho ali. Cuidado pra não se cortar aí, maluco. Vamos ver se a gente acha o gol. Ah, pessoal, muito carro. Se eu ficar falando o nome de todos eles aqui, eu vou encher o saco de vocês. Mas, ó, Uno, Palio, o Scenic 2.016, Classic, Corsinha, Ford Ka, Palio, um monte de... Palio aqui tem bastante, né, cara? A gente achou vários. EcoSport, um Fox. Tem, só tem ela também. Vê se acha... 1.8, essa maconha acho que é 2.0, mó motorzão? Cocô de rato eu sei que tem. Continuando aqui na caçada, pessoal. Tá ventando bastante, não sei como é que tá o áudio. Caraca! Abriu a porta e já desceu um monte de vidro ali, quebrado. Mas o sufio tá intacto. Tá tudo grudado no sufio? Antes, eu acho que eu vou botar no meu. Os banquinhos azuis. Esse carrinho aqui é bom pra fazer um suave, cara. Ah, é? Eu tenho vontade de botar 1.8. Bota um motorzinho 1.8 aí já. Ou 1.8, igual que o Carlinho botou no dele. Pô, fica brabo nesse carro. E a gente não achou a seta, né, Rafa? Achamos ela quebrada. Achamos só achamos amarela. Não achamos seta. Não achamos seta. Cá, ó. Aqui. Só a tomada na sonda lambda. Minha sonda lambda é essa daqui, ó. Tá só a tomada. A minha sim, o conector da minha. Ah, o nego quando tira, já tira com tudo. Tem um injetado ali na frente, que ele tá montado. A gente passou por ele. Só procurar um gol aí quando a gente vai descendo agora, que a gente vai achar. Eu vi? Vamos procurar mais pro meio aqui. A gente vai achar. Tá sem sonda? Tá. É aqui desse lado, pô. Pô, acho que eu vou... Não, eu não vou deixar aqui quieto. Pô, será que tá outra tela pro carro? Ué, dá uma olhada aí, vai que tá, né? Não sabe. Aí, aquela capinha de botar o teu, tem isso? Pô, o meu tá quebrado isso, velho. Pega lá. Ah, isso aí? Eu pensei que era a capa de botar os... Pô, também, meu tá quebrado, meu não tem. O meu tá quebrado isso daqui, o meu tá com as bordas todas quebradas. Quando o capô abriu. Tá os dois, tá bom? Tá o par. É, vamos ver lá. Pô, quanto fica isso aí. De plástico já era. É, isso daqui que é bacana. Tem que ver se é do motor. Chama papel higiênico aí, qualquer coisa dá pra passar a noite aqui, Rafael. Rafael, caraca, as duas lanternas são CBE, filho. Olha isso. Eu vi. As duas originais CBE. Meu Deus. Vai tá quebrado aqui, ó. Bem na pontinha. Ah, bem na pontinha. Pô, mas dá pra passar batido, não dá? Caraca, dá. CBE zona, filho, no teu carro, imagina. Ah, Matheus, eu não trouxe dinheiro pra não comprar nada, Matheus. Essa merda aí a gente conversa. E tu consertou já a seta do teu, né? Consertei. Por quê? Não, não sei, vai que consegui que o bagulho dá certo. Estampinha do amortecedor. Moleque, amortecedor. Os alto-falantes batem muito, hein? Que eu não trouxe dinheiro para falar que não vou comprar nada, né, filho? Eu já tô querendo comprar. Não, cara, meu carro não tá faltando quase nada. Mas, essa lanterninha da CB tá braba, polidinha. É mesmo, tá bonita mesmo. Mas acerta nada, né? Só um só não dá nenhum. Tira o pé daí, tu já vai dar merda. Perdeu o pé, balanga que eu vou chutar.
Só faz merda, cara. Olha esse... É uma ideia. Tá maneirinho esse aqui também. Oi? Então, o Pedrinho queria, mas esse aqui tá torto também já, mano. Ah, o de lá também. Pô, tá torto, tudo tortão. Mano, tá aí, ó. Tá aí, tá. Se ele quiser. Pô, o para-barra é separado, né? É, são duas partes, bonitinho. É bonito até. Pessoal, é o que eu falo aqui sempre, ó. Tem que procurar sempre tudo dentro dos carros também, ó. Isso aqui, ó, é uma... É uma Ipanema. Tu vai ver aqui dentro, só tem peça de blazer. E tem mais produto da Siliplast ali dentro também. Aqui, ó, se tu for ver aqui, ó. Ó, aquele bagulho que mata cachorro da blazer, volante de blazer, coluna de direção da blazer, seta, tá vendo? Tudo de blazer aqui dentro, a maioria das coisas. Tem Volkswagen aqui também. Então tem que olhar todos os carros, cara. Tem que sair procurando aí as coisas dentro. Eu mesmo tô procurando o rack do teto de um Corsa que tava bem por aqui. Só que só tem um no Corsa. Eu quero mais um rack. Tava por aqui o Corsa, agora não me lembro onde tá exatamente. Só você olhar o teto que vai ver, só tá com um rack no teto. E eu tô procurando o outro já tem maior tempão. Esse aqui é um Peugeot. Tá? Original, ainda toca. Aí o teto dele é todo. Padrão. Todo de vidro. Olha aqui por dentro, como é que é. O interior dele tá completo, cara. Ah, maneiro, cara. Esse banco aqui, se eu não me engano, eu acho que ele nem dá no carro do Pedro, cara. Moleque, isso aqui é alumínio? Olha isso, Rafael. É alumínio. Ah, querido. É a alma do para-choque. Caraca. Maneiro, né? Alumínio. Quem é maior, o cilindro ou eu? Com certeza o cilindro. Esse aí era de 8, 6, 16, né? É grande. Eu achei do teto dele, é bonito. Deixa uma pedrinha cair no teto. Moleque, olha o teto do Fusion. Muita porra. Então é isso aí, pessoal. Finalizando aqui. Queria saber. Rafael, o que você achou do ferro velho? Espera aí, deixa eu só botar. O que você achou do ferro velho aí, Rafaelzinho? Gostei muito, queria ver com mais tempo. E dinheiro também, né? É, porque com eu não deixei certeza. O dinheiro guardado, senão já ia comprar muita coisa. Tinha umas coisinhas. Já selecionei ali as coisas que eu queria. É, tinha umas coisinhas ali que o Rafael queria pro golzinho dele, né? A gente vai passar ali agora pra ver os valores até. Galera, se vocês quiserem saber o endereço aqui do lugar, tudo bonitinho, vocês podem entrar em contato com o descritivo aqui embaixo. O descritivo lá tem tudinho. Endereço, telefone, tem tudo bonitinho. Vocês podem entrar lá e ver direitinho. E aí, Nicolas, o que você achou também daqui? Cara, eu gostei, velho. Cara. Pra galera que tem carro popular, quiser ver que a galera que tem uma Uno, um Chevette, um 7 antigo... Também. E outra, importados também, não, né? Exatamente. Você, às vezes... tem vários carros importados aqui. Bom pra caraca. É, Pajero, Hilux, tem uns carrinhos bem interessantes aqui também. É ruim pra caramba de achar peça. Com certeza. Então é isso aí, pessoal. Vou finalizar o nosso vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado, né? É isso aí, pessoal. Um grande abraço. Tchau, tchau. E até o próximo vídeo.